Boa tarde. Nós começamos o nosso programa falando de um trabalho desenvolvido pelo projeto Reciclando PET do curso de administração que vai deixar o Natal de Poços ainda mais bonito. É o campus da PUC Minas em parceria com a Prefeitura Municipal para proporcionar à população de Poços um agradável clima natalino. Mãos à obra. Afinal, são mais de 3 mil pinhas que precisam estar prontas para o Natal. Esse é um dos trabalhos que, nessa época do ano, fez parte do projeto Reciclando PET, do curso de administração. Um projeto inovador que, há um ano, reúne mulheres do bairro Maria Imaculada e alunos voluntários do curso de administração e arquitetura e urbanismo em uma única proposta: transformar materiais recicláveis em verdadeiras obras de arte. Essas mulheres que nós temos aqui são as batalhadoras, elas começaram e elas se mantêm até hoje. Todo mundo às vezes acha que elas são em número muito grande, elas são as quatro guerreiras mesmo, quatro grandes guerreiras, né? É a Tereza, a Ivone, a Camo e a Glória. São pessoas que eu tenho o maior estima, o maior respeito, porque elas têm mantido comigo esse trato de nós estarmos trabalhando desde uma época que nós fizemos mais de 2.500 embalagens, como agora, que nós vamos ter de entregar mais de 3 mil pinhas pintadas e com glitter. Então, eu acho que a força do projeto está nesse comprometimento do grupo nosso de trabalho e, obviamente, também na parte financeira, porque elas ganham. O pedido de transformação das pinhas para a decoração do Natal de Poços é da Prefeitura Municipal. Em um trabalho intenso, todas elas são pintadas na cor prata e depois cobertas com glitter. Um toque especial que será admirado nos enfeites espalhados pela cidade. E tem a ajuda de Dona Ivone, participante assídua do projeto Reciclando PET. Para mim foi muito bom. Eu tinha muito problema, sabe? Eu era nervosa, eu tinha pressão alta. E depois que eu comecei aqui, não tem mais nada, sabe? A gente chega aqui, começa a mexer com as garrafas e entra os amigos aqui, a gente esquece tudo lá fora. Então, até que a gente está aqui dentro, é muito bom. A gente chega em casa outras pessoas, sabe? Eu gosto muito, muito mesmo de vir. Fábio é aluno do curso de administração e se envolve em todos os trabalhos desenvolvidos pelo projeto. Para ele, dedicação e foco no trabalho são essenciais para o cumprimento da meta. A Zezé trouxe a ideia para a gente gostou da ideia, porque é um trabalho legal para fazer e vai ser exposto em toda a cidade. Então, a gente está pegando firme, porque tem que entregar esse mês agora ainda, e a gente está correndo para ver se consegue entregar isso. Os participantes do projeto têm até o final de novembro para entregar as pinhas à prefeitura. Trabalho difícil, mas com uma boa dose de satisfação. E esse é diferente completamente, né? Porque as garrafas a gente mexe com a tesoura, a gente corta. Agora aqui não, a gente está mexendo com tinta, né? Então a gente usa as máscaras, a luva, porque às vezes gosta tudo em cima. E é diferente, então a gente parece que está em outro lugar, sabe? A gente está fazendo isso aqui, está muito bom, muito gostoso. Espero que o ano que vem nós vamos estar aqui de novo. Dona Maria da Glória não perde um dia de trabalho no projeto. Mudança de vida e oportunidade de fazer diferentes trabalhos manuais. Se eu pudesse, eu vinha todo dia. É muito bom, muito gostoso mesmo. As mulheres que não vêm não sabem que estão perdendo. Sustentabilidade é um dos temas mais discutidos na sociedade atualmente. Perguntamos à nossa comunidade acadêmica: quais atitudes sustentáveis você tem no seu dia a dia? Acompanhe. No meu dia a dia, eu procuro tomar algumas atitudes sustentáveis, como, por exemplo, apagar as luzes dos cômodos onde não estão sendo usados, andar um pouco mais a pé, menos de carro, além de separar o lixo orgânico do lixo reciclável, como plásticos, latas e garrafas de vidro. No meu dia a dia, eu tento tomar algumas atitudes sustentáveis, como separar o lixo orgânico do reciclável, economizar água nos banhos, economizar papel utilizando folhas como rascunho,
exemplo, no supermercado, utilizando, em vez de usar sacolas plásticas, utilizar sacolas recicláveis. No meu dia a dia, eu apago a luz quando saio dos ambientes para economizar energia. É primordial ter uma atenção especial para o consumo de energia. Então está sempre ligado. Se você deixou a bateria no carregador, se esqueceu a luz do ambiente acesa, etc. Além disso, eu procuro também tomar pequenas medidas que eu acredito que juntas podem fazer a diferença. Isso na minha vida pessoal, como por exemplo, estar separando lixo entre orgânicos, recicláveis, etc. Estar utilizando meios de transporte coletivos, ou então quando está vindo do carro da carona para pessoas. Esse tipo de atitude, que pequenas coisas do seu dia a dia que podem estar fazendo a diferença. Você sabia que a PUC Minas possui o Núcleo de Apoio à Inclusão, NAI, que orienta e ajuda os alunos com necessidades educacionais especiais? Já pensou em 2011? Faça uma pós-graduação na PUC Minas em Poços de Caldas, a melhor universidade privada do Brasil. Cursos nas áreas de exatas, gestão, direito, humanas e sociais, saúde humana e ciências biológicas e veterinária. Informações 0800-283-1030. Ah, sabia que toda criança tem direito? Direito à saúde! É isso aí, pessoal! Quando uma criança fica doente ou se machuca, tem de ter um bom atendimento e ser cuidada por médicos atenciosos. É com você, Dito! Muito bem, estamos aqui com o Dr. Feitosa. Dr. Feitosa, o que você tem para falar do direito à saúde, hein? Bem, eu acho que... Nossa! O que aconteceu, Dito? Ai, eu preciso de um médico! O que aconteceu, Dito? Calma, Júlio, calma. Aqui deve ter um comprimido para microfonada na cabeça. Dito, esses remédios são de mentirinha. O Feito se machucou de verdade. Ele precisa de remédios de verdade, receitados por um médico de verdade. Obrigado. Doutor, o senhor tem algo a dizer sobre o caso? Cuidado com esse microfone, hein, rapaz. Mas parabéns, vocês socorreram o Feito e ele foi atendido bem rapidinho. Afinal, ele tem esse direito, não é? Gravou isso, João? Gravei, mano. Dito e feito, toda criança tem direito à saúde. Daqui, neste livro. Gostaria de passar algumas dicas para evitar incêndios. Não use cortinas perto do fogão. Não ligue vários aparelhos na mesma tomada. Cuidado com velas acesas. Nunca esqueça o ferro ligado. Se sentir cheiro de gás, procure ventilar o ambiente. Não risque fósforos nem acenda a luz. Ah, nunca passe trote para o corpo de bombeiros, pois o prejudicado pode ser você. Bombeiro, o amigo certo nas horas incertas. Já pensou em 2011? Faça uma pós-graduação na PUC Minas em Poços de Caldas, a melhor universidade privada do Brasil. Cursos nas áreas de exatas, gestão, direito, humanas e sociais, saúde humana e ciências biológicas e veterinária. Informações 0800-283-1030. Eu me formei na PUC, em Poços de Caldas, no ano de 2002, em Ciência da Computação. Na época que eu estudava, eu adquiri bastante conhecimento científico e teórico na área de TI, o que eu uso até hoje dentro da empresa que eu trabalho. Tenho uma relação muito boa com os professores e com os colegas que formaram comigo, né? Adquirindo assim um network muito bom para mim e para a empresa. Hoje, eu sou gerente de TI na MedSystem. A MedSystem é uma empresa de desenvolvimento de software que presta serviço para inúmeras áreas do mercado. Área comercial, área hospitalar, área de saúde pública. Tendo aqui também dentro da empresa, além de mim, mais 3 profissionais formados na PUC e mais 8 profissionais que estão cursando Ciência da Computação. A PUC Minas atua com excelência no ensino, pesquisa e extensão há mais de 50 anos. Por isso, o campus de Poços de Caldas abre mais uma vez as pré-inscrições para 23 cursos de pós-graduação Lato Sensu. A pós-graduação é a melhor forma
de aprimorar novos conhecimentos para o mercado de trabalho, permitindo inserções em áreas que estão atualmente em ampla expansão no mercado. Confira como serão os dois cursos da área de exatas ofertados para o primeiro semestre 2011. O curso de especialização em Engenharia de Segurança do Trabalho é um complemento significativo aos profissionais de engenharia e arquitetura, que são o seu público-alvo. As interdependências entre disciplinas é um fator importantíssimo na especialização em Engenharia de Segurança do Trabalho, porque elas nos precisam das outras. Então, o cronograma foi colocado de uma forma que elas possam ir sedimentando as ideias, né, os conceitos, interrelacionados. Então, toda a grade, todo o cronograma foi estabelecido dessa forma para que o aluno possa gradualmente enxergar, né, entender esses conceitos interrelacionados. O que vai lhe dar uma base muito forte no exercício da sua profissão. Nosso curso de Tecnologias da Informação e Comunicação é um curso voltado para aqueles profissionais que estão envolvidos na área de informática, que precisam de uma formação mais abrangente para poder melhorar o seu trabalho nas empresas que trabalham, outras instituições que necessitam dessa tecnologia para trabalhar. Na parte de gestão de TI na área corporativa, apresentamos disciplinas como gerenciamento de bancos de dados distribuídos, trabalhando com replicação e outros tipos de técnicas importantes. Temos disciplinas de gestão estratégica de TI voltadas para aqueles profissionais de liderança que precisam de formação nessa área para liderar seus profissionais. E na parte de comunicação, temos disciplinas de televisão digital interativa, hipermídia. Essas disciplinas têm um foco muito importante atualmente, tendo em vista a explosão que está prevista agora para o início das transmissões digitais e, por consequência, do início da interatividade. Nós, como um polo já bastante maduro no desenvolvimento de aplicações interativas, levamos esse conhecimento nosso para o curso de pós-graduação para poder ofertar para a nossa região essa formação para os nossos profissionais. As pré-inscrições para os 23 cursos de pós-graduação já estão abertas e podem ser realizadas pelo site www.pos.pucpecaldas.br. Mais informações pelo telefone 0800 283 1030. Você sabia que a infraestrutura do campus da PUC Minas em Poços de Caldas está adaptada à acessibilidade de alunos com necessidades especiais, possuindo rampas, elevadores, guias, vagas reservadas e outras facilidades?